Olá, meus queridos, sejam bem-vindos diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Eu, André Massolini, peço licença para falar com você. Lembrando que aqui embaixo na descrição do vídeo tem as informações dos meus livros que vão te ajudar nesse processo do autoconhecimento. Dor de amor tem jeito, teu amor próprio te salvou. Tem também as informações da gravação privada que é a análise sigilosa que eu vou fazer aí do seu caso, da sua história. Compartilhada somente com você, você não vai entrar na fila de espera dos vídeos que vão ao ar aqui no YouTube, tá tudo aqui embaixo. Vamos então ao e-mail dela que diz assim: Boa noite, André, tudo bem? Vou contar minha história para você. Uma amiga minha que me mostrou seus vídeos no YouTube, assisti, me identifiquei e queria sua ajuda. Não, meu nome é tal, sou de Goiás. Bom, acabei de sair de um relacionamento de dois anos. Acabei, não fui tirada dele. Namorei dois anos, tive uma relação ótima. Foi meu primeiro namorado, meu primeiro tudo, e acho que ele foi o amor da minha vida. A gente tinha uma relação muito boa com a família e pá. E pá. Porque até então a minha irmã namora com o irmão dele. Eles são gêmeos, eles começaram por causa de mim e do meu ex. Hoje eles estão casados e têm um filho. Dentro desse relacionamento, a gente passou por muitas coisas, muitas provações. Parecia que ele me amava de verdade, porque ele falava para mim e para quem quisesse ouvir que me amava. Ele falava para minha mãe que eu fui a única pessoa que ele amou de verdade, que nem a mãe do filho dele conseguiu fazer isso com ele e tudo mais. Tá? Então ele tem um filho. Nós terminamos por brigas, porque eu não tinha paciência com ele, a gente brigava por qualquer coisa. Ele era muito ciumento, eu não podia conversar com amigas minhas que ele já achava ruim. Me queria o tempo todo com ele e eu não gostava daquilo, não gostava daquela grudança. <laughs> Ai, meu bem, quem que aguenta grudança? Não, bom, tem gente que gosta. Enfim, eu confiava. Uh... Eu confiava, deve ser demais, no amor que ele transmitia sentir por mim. A gente brigava hoje, terminava, amanhã ele me ligava e a gente voltava. Era sempre assim. O máximo que a gente ficou largado foram duas semanas. Ambos não aguentavam de tantas saudades um do outro e ligava e voltava. E assim foi durante dois anos. Passamos por grandes momentos, momentos inesquecíveis. Ele era o homem perfeito, não saía sem mim, aonde que ia me ligava avisando. Ele lembrava de todas as datas que a gente tinha junto, inclusive no dia que fez um ano que a gente deu o primeiro beijo. Ele me mandou uma mega cesta de café da manhã. A única coisa que estragava ele era o ciúme e o nervosismo, porque ele tem a natureza forte, muito forte, e eu não entendia. Eu queria rebater, eu queria ser melhor e eu batia de frente com ele. Eu tenho a consciência que eu fui a culpada de tudo, que eu fui a errada é coisa que eu nunca admiti. Foi isso que eu disse agora: que o erro foi meu. Hum, tá. Você está querendo dizer que você nunca admitiu o que você está admitindo agora aqui no e-mail: que o erro foi seu, você é a culpada de tudo. De tudo eu acho exagero. Aí a gente terminou. Já estamos terminados por seis meses. Quando eu vi que eu estava perdendo ele, eu fui atrás. Insisti, insisti para ele voltar para mim, ele não quis. Disse que cansou, que estava com medo de voltar comigo e acontecer tudo o que aconteceu de novo. Que eu fizesse ele sofrer. Que quantas vezes a gente brigava e terminava, ele entrava em desespero, que ele não conseguia viver sem mim. Ele vinha aqui em casa, chorava para minha mãe. Isso não foi uma, nem duas vezes, e eu não estava nem aí. Porque eu acreditava que a gente nunca ia largar. Eu confiava demais no amor que ele demonstrava por mim. Meu bem, presta atenção numa coisa. Quem me acompanha já sabe. Eu sempre falo aqui, ó, tudo tem limite. E esse é o problema dos relacionamentos. Ai, ah, sempre foi assim. Sempre terminava, voltava, terminava, voltava, ele vinha atrás, ele chorava, ele fazia isso. Então, eu acho que sempre será assim. Não vai ser. Você sabe que tem até previsão para quando, né? O sol um dia vai deixar também de, de brilhar bem. Então, não sei quantos milhões de anos, bilhões, não sei o quê, mas isso vai acontecer. Só que nós, a gente. Você acha que um dia o sol vai acabar? Isso passa pra sua cabeça? Que um dia o sol vai acabar? Não passa, né? E não é a nossa geração que vai ver bem isso. Se é que vai ter alguma geração quando isso acontecer. Então, não é. Então a gente sempre tem a ideia de que aquilo sempre vai ser daquele jeito, daquela forma. Não é? Que o sol vai estar sempre nascendo, a noite vem a lua e assim vai ser e assim por diante. Que a chuva vai, vai estar sempre acontecendo dessa forma, dessa maneira e que assim vai ser, sempre assim. E a gente sabe que as mudanças climáticas estão acontecendo e que coisas estão acontecendo de maneira diferente também e vão mudar. Mas a gente tende a achar que não, que vai ser sempre desse jeito. E nos relacionamentos é desse jeito também. Só que nos relacionamentos nós estamos falando de uma pessoa, meu bem. Nós não estamos falando de um astro que daqui milhões de anos talvez não exista mais. Nós estamos falando de uma pessoa e a pessoa não vai continuar com aquele comportamento sempre. Portanto, se a gente preza pela relação, a gente precisa acordar. Aí a gente largou, ele conheceu outra pessoa e está com ela até hoje desde o dia que a gente largou. Mas nesse tempo a gente nunca largou de conversar um com o outro. Só agora, recentemente, que tem dois meses, que a gente não conversa mais. Quando a gente terminou, eu fui atrás, insisti e ele não quis. Aí na outra semana teve uma festa aqui de rodeio e eu fui para ajudar no bar para o meu cunhado, que é irmão dele. E ele foi também, mas nenhum contato. Nisso, nessa festa que foi dois dias de festa, no primeiro dia, ele beijou um monte de meninas. Inclusive, aqui ele está agora. E fazia questão que eu visse e ficasse sabendo. Ele chegava na minha irmã e contava. Chegava nas minhas amigas e contava. Aí, no outro dia, eu fui para lá de novo ajudar a tocar o bar. A mesma situação. Aí ele saiu com uma prima, amiga minha, e eles foram conversar. Ele falou que não sabia o que estava fazendo da vida dele, falou que cansou da situação que a gente vivia, que ele me amava demais, mas cansou, que ele não me queria mais, que era para eu arrumar uma pessoa para mim e seguir a minha vida. Diante disso, eu falei: então vou seguir. Beijei um moço lá no rodeio, da cidade vizinha. Nisso, um amigo dele viu e foi lá buscar ele para mostrar eu beijando o rapaz. Ai, gente, ai, aquelas coisas, né? De. Ai, quanta infantilidade. Ele foi embora na hora da festa. Uma amiga minha, mais um namorado que foi levar ele embora. Ela me disse que ele foi embora de lá chorando, chorando, falando que eu não tinha o direito de ter feito isso, que ele podia beijar quantas ele quisesse, mas eu não podia beijar ninguém. Ai, ah, sério. Aí se passou uma semana, eu não aguentei e mandei mensagem. Ele me disse que agora tinha acabado mesmo porque eu beijei o menino, que eu não tinha esse direito. Ah, você não tem esse direito. Ele beijou quantas? Fazia fila para beijar, né? Você beijou um. Que eu não sabia a dor que ele tinha sentido e tudo mais. Que para ele o nosso relacionamento tinha acabado aquele dia. Que a partir daquele dia para ele, eu tinha morrido. No outro dia, ele assumiu a menina que ele está agora. Coitada dessa menina. Olha, gente. Não queira entrar num relacionamento, num, em, num, numa situação como essa. Caia fora. Aí, se passaram dois dias, ele me mandando mensagem, falando que tava com saudades e pá. E pá. Aí a gente começou a conversar por mensagem. Estávamos quase voltando. Ele veio aqui em casa. A gente saiu para conversar. Ele me beijava, chorava e estava namorando a outra já. Estou falando para vocês: não entre nesse tipo de relacionamento. Coitada da outra lá. E me falava que ele me amava demais, que era para eu esperar ele e perguntou se eu tinha mudado. Aí eu disse que sim, que eu mudei para eu ser uma pessoa melhor e por causa dele. Aí a gente estava de boa, já quase voltando. A menina descobriu e começou a infernizar e foi inventar mentira para ele que eu tinha beijado um amigo dele, que era ex-namorado dela. Aí, como a natureza dele muito forte, ele acreditou e não queria nem falar comigo mais. A gente passou um mês sem nenhum contato. Quando fez um ano disso tudo, a gente voltou a conversar e ela, e ela primeira vez a gente estava quase voltando mesmo. Ele me mandava mensagem todos os dias, todo carinhoso, falava que nunca tinha me esquecido, que eu era a mulher da vida dele, ele tinha voltado ao que ele era antes. Então, ele fala para você que você é a mulher da vida dele, mas está com ela. Olha isso, gente. Ai, para, vai. Ai, povo não sabe o que é da vida, não. Ah, me poupe. Aí a menina entrou em cena de novo, inventou um monte de coisa que até hoje eu não entendi e não sei nem o que é, porque ele só me ligou falando que era para eu seguir minha vida que ele não queria mais. Me tratando super mal, me disse coisas horríveis. Eu fui lá na casa dele conversar com ele, ele não quis falar comigo, não quis nem olhar para mim, ele estava mega nervoso, Uh, aí depois disso não conversei com ele mais não liguei não mandei mensagem nem ele só vejo ele na rua com a menina mas não converso mais aí essa semana mesmo pedi para minha prima ligar no celular da menina para eu ver se o celular dela tava com ele e se o dele tava com ela porque queria ligar aí ela ligou só deu um toque confidencial e desligou No outro dia ela ligou para minha prima perguntou o nome ela falou: Normal e tudo mais. Se passaram alguns minutos. A menina mandou mensagem para minha prima. Nossa, aqui eu já não estou entendendo mais nada, viu gente? Falando que a gente não ia conseguir acabar com o namoro dela, que eles estavam usando a aliança de compromisso e tudo mais. Aí esperei ele me ligar o dia todo porque conheço a natureza dele e tudo mais. Isso era a cara dele. Ele não veio. A noite ele veio aqui em casa conversar com meu pai falando dessa ligação, porque ele sempre quis ser o certo para minha família, sempre deu satisfação, sempre quis ser o certinho. Aí conversou com meu pai, meu pai veio me perguntar se eu tinha ligado, eu disse que sim, contei a história. Meu pai me falou que nem ele sabia o que ele queria da vida dele. Não sei o porquê disso também. E é essa a minha história. Gosto demais dele, muito mesmo, mas me decepcionei demais porque ele me falava que me amava tanto, tanto mal termina comigo, já começa com outra, fala que já ama a menina, comigo ele foi falar que me amava com seis meses de namoro, agora ele falou com um mês, fica postando coisas no Face para eu implicar, não pode me ver na rua que quase cai de tanto me olhar, mesmo estando junto com ela. Queria entender isso, André, todo o sentimento que ele dizia sentir por mim acabou? É possível acabar assim tão rápido? Por favor, me responda. Bom, meu anjo, apesar de ter muito erro aqui, então eu peço até desculpas porque fica difícil às vezes eu entender, né, gente? E, e às vezes parece que eu tô meio que engasgando para ler o e-mail. É porque o e-mail tá escrito com, com, às vezes, muitos erros, tal. Pontuação, não tem, tá? Então aqui não tô criticando ela que escreveu errado, só estou explicando para vocês. É. Minha querida, aqui o que eu percebo é o seguinte. Dois infantis, você e ele. Os dois. E aí fica com essa palhaçada aqui. Escuta, meu bem, o negócio é o seguinte. Ah, ele nem ele sabe o que ele quer, não sabe o que quer. Não sabe o que quer, é um tonto. Tá lá com a outra, então ele sabe o que ele quer, tá com ela, não tá? Se ele quisesse estar comigo, estaria comigo. Ah, ele não sabe o que quer. Sabe sim bem. Cada vez que ele está com ela é porque ele quer estar com ela. É porque ele. Ah, é porque ela inventou coisa. Pra... Mas então é muito bobo mesmo esse menino. Porque assim é óbvio, é óbvio que ele deveria desconfiar da informação que a menina passou para ele. Não é verdade, gente? Meu Deus do céu, é meio óbvio. Se eu estou me relacionando com alguém, certo? E Mas eu gosto ainda da outra pessoa. Essa pessoa está comigo agora. Faz pouquíssimo tempo que essa pessoa está comigo. Eu gosto da outra ainda. Aí essa pessoa fica sabendo que eu estou mantendo contato com a outra. Bom, primeiro que essa pessoa também é, é, é outra boba, porque deveria ter cortado o contato comigo. Ao invés disso, ela entra numa disputa com a outra. Ao invés de me pôr para correr da vida dela, porque eu continuo conversando com a outra, e isso mostra que eu ainda gosto da outra pessoa, e ela, que na verdade é que está sobrando aqui, ela começa a querer disputar com a outra. Aí, lógico, ela vai falar mal da outra, vai falar para mim. Então, se eu sou um cara ligado, eu vou desconfiar do que essa pessoa me passou. É óbvio que essa pessoa vai querer denegrir a outra pessoa. Então, ah, a menina influenciou, a menina falou. Olha, meu bem. E se ele preferiu acreditar nela e não em você, é porque ele também fez outra decisão. É? Ele tomou outra decisão, fez outra escolha, melhor dizendo. Escolheu acreditar no que ela falou. Escolheu comprar a, a ideia dela. Então, não venha com isso que ele não sabe o que quer, porque a gente está sempre fazendo escolhas. E as escolhas a gente costuma fazer a partir daquilo que a gente quer. Não é assim que funciona, gente? As escolhas a gente faz a partir daquilo que a gente quer, daquilo que a gente gostaria. E esse é o propósito, não é? Se você escolheu uma faculdade, é porque você gostaria de fazer aquele curso. Então, meu anjo. Ele sabe o que ele quer porque ele está fazendo as escolhas dele. Agora, você também tem que fazer as suas. Você vai ficar ainda orbitando ao redor desse cara até quando? Você vai ficar disputando ele com a outra até quando? Não está na hora de colocar um ponto final e seguir a sua vida? Fazer as suas escolhas a partir do que você quer para a sua vida? Pelo amor de Deus, meus anjos. Tem determinadas coisas que a gente precisa se libertar. Inscreva-se. Fico aqui aguardando a sua inscrição. Se você curtiu, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Muito obrigado. Beijo no coração e, é claro, um forte abraço.